Rui Barbosa para entrevistar os amigos. E aqui nós temos um, mesmo nome, Erivaldo. O que você acha do passeio? Gostando muito. Está se divertindo? O que você mais gostou de comer, em termos de comida? Hoje, carne de galinha. Tem um aqui, o Guilherme. Vamos entrevistar aqui. O Bujãozinho, né? Bujãozinho, cadê o Bujãozinho? Eu creio que me agradar ao Senhor Jesus. Desse cabelo. Esse cabelo é que eu estou orando. Para muita gente que não entende o que é um retiro, qual o significado de um retiro? Mas o verdadeiro significado para nós, evangélicos, é nos descontrairmos de um para lá, de um para lá, quando existe mais e mais os irmãos e deixa comunhão junto com os irmãos. Conhecer mais os irmãos, tanto de fora como do Mirador, que estão aqui, como também buscarmos a Deus mais reservado. Nome de Jesus. Agora, você saber a opinião. Você deixa a gente lá.